Fala, amigos, não ainda vejo falar sobre Sword Online, Gungan Online, né, mano? E ele teve o seu último episódio, o que me deixou bastante feliz e ao mesmo tempo cheio de perguntas, eu acho. E como vocês sabem, esse aqui vai ser um vídeo de impressões finais desse anime. O que eu... Minhas impressões finais, assim, sendo rápido, eu diria que não foi tudo o que eu esperava, já que teve um trailer, quando eu tinha visto ele na época que lançou o trailer, eu esperei bastante desse anime, só que eu me decepcionei bastante. E uma das coisas que eu me decepcionei bastante desse anime foi porque eu não consegui ver a personagem de Sword Online, como tinha dito que ia aparecer e coisa do tipo. Se eu não me engano é a Sino, né? Eu não lembro o nome dela. É aquela personagem do Gungan Online, né, mano? Do mesmo ator de Sword Online, que foi tipo a segunda temporada, se eu não me engano. E ela não apareceu como tinha dito que ela ia aparecer. O que me deixou bastante, tipo, chateado, porque, pô, todo mundo tava falando que ela ia aparecer e isso não aconteceu. O último episódio mostrou pra gente o final da batalha entre a Len e a Pito, né, mano? Acho que é assim que se fala, né, mano? E antes mesmo de acabar a luta travada delas duas, a gente viu que os caras lá que eles deram uma despertão, né, mano, do Battle Royale. Porque é basicamente isso, cara. Quem joga um jogo aí Battle Royale tipo Free Fire ou então Plico nos Battleground, sabe que basicamente quando tá tendo tiro você não vai se envolver, mano. Você espera os dois lá tá se matando lá e depois você só atira pra matar, porque basicamente o cara vai estar sem vida nenhuma porque ele tava enfrentando o outro. E foi o que isso aconteceu nesse anime, pra quem joga, né, mano? Pra quem joga esses jogos de Battle Royale, entende bem o que aconteceu ali e também faria o mesmo, se eu não me engano. E outra coisa que eu vi é que teve muita coisa forçada nesse final de anime, o que deixa a gente, tipo, pra quem é rígido, bastante rígido. Eu não sou rígido nessa questão de dar crítica quando um anime termina, mas deu pra ver bastante que isso foi forçado. E eu vi também muita gente comentando pelos episódios, lá nos comentários do episódio, que tava muito na cara que foi forçado, porque muita gente viu isso e reclamou por isso. E foi a questão de... Do M-san, ele mostrar que ele era apaixonado pela Pito, né, mano? Que é uma idol. Tipo assim, idol, quando eu pensei que ela era uma idol, eu pensei que ela era uma criança mesmo, tá ligado? Uma loli criança, só que ela é uma loli velha, ela tem em torno de 17 ou 18 anos. Ao contrário da Karen, que é a Len, né, mano? Ela tem 20 anos, ou vai fazer 20 anos, né? Como o final do anime disse ali. E outra coisa forçada foi quando a amiga da Len, ou Karen, né, mano? Ela, tipo assim, quando ela viu o M-san na vida real, ela, tipo, pô, vamos se casar, tá ligado? Isso foi bem forçado, eu achei que isso foi um, sei lá, mano, muito forçado, não tem como explicar melhor que isso. É forçado, né, mano? E eu achei aquela parte legal ali do episódio final, né, mano? Em que quando ela vai ver quem é a Pito, né, mano? Ela, tipo, aparece uma mulher que fica fingindo ser ela. Mas no caso, tipo assim, eu não sei se vocês perceberam isso, mas não foi proposital. Tipo, ela testou pra ver se ela ia saber quem era ela de verdade, né, mano? Quem era a Pito. E foi quando a Karen acertou de primeira, mano. Foi uma coisa assim que eu fiquei, tipo, tá ligado? Fiquei feliz por isso. E pra terminar, mano, a gente viu ali que a Pito beijou a Karen. Eu tô falando Pito, o nome dela, porque eu não lembro o nome dela real, na vida real. Então é Pito pra mim, tá? E essa cena de Yuri foi também forçada, mano. Muito forçada. Porque a gente viu ali que o M-san, ele fala que a Pito, ela não tem escolha. Pra ela, tanto faz homem ou mulher, são tudo igual. Bom, essa foi minha impressão final desse anime. A minha nota seria em torno de 6 a 7, cara, porque não é um anime que eu esperava. Já que com o trailer dele, quando eu vi, tipo, nossa, mano, era uma obra, tipo, baseada em Sword Art Online e Gungan Online, né, mano? Que foi o Gungan Online, que foi, no caso, a segunda temporada, se eu não me engano. E eu não esperava que me decepcionasse assim, cara. É um anime que eu recomendaria até que... Sim, eu recomendaria, mas, tipo, é pra passar tempo, tá ligado? Mas enfim, esse foi o vídeo, cara. Se você é novo aqui, não se esqueça de se inscrever no canal. Tem vídeo todo dia, ou quase, né, mano? Se você não conhece meu canal secundário, que é o Chronos Animes 2, é o primeiro link aqui na descrição. É só clicar lá e se inscrever, você vai estar me ajudando muito.
Não se esqueça de deixar o like no vídeo, cara. Com o like vai estar me ajudando muito na divulgação desse vídeo para que alcance mais pessoas. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado. E até a próxima.